Aí o seguinte, ó, Gran Siena 2012 Dual Logic. Para essa embreagem aqui, ó, colocamos essa embreagem novinha no carro, ó, Valeo, original do carro, é a fabricante mesmo, recomendada pela Fiat. E aí o que acontece? Esse carro começou a dar tranco e o cliente relatou que foi após a troca da embreagem que esse carro começou a dar problema. Então na hora que vai passar as marchas dele, ele fica batendo, parece que está mastigando mesmo a marcha e fica dando tranco. E aí o que a gente descobriu? Descobriu um problema dentro da caixa de marcha. Aí eu pedi para o mecânico que desmontasse essa caixa para a gente fazer a correção. Uma vez que o cliente reclamou, falou que não tinha esse problema, né? E a gente fez a remoção em abril. Vou mostrar para vocês lá na bancada o que aconteceu. Então, olha só. Esse é o grupo da primeira e da segunda. O que a gente fez? A gente desmontou a caixa e aí a gente descobriu esse problema aí, ó. Olha aí, a peça está partida. Então, diante da reclamação do cliente que não tinha esse problema e depois aconteceu, a gente foi procurar. E lembrando que eu já até revisei o robô desse carro, deixei ele no jeito também. Então foi revisado o robô e trocado a caixa, foi trocada a embreagem. E aí nós já até providenciamos uma, colocaram no lugar agora e está resolvido o problema, beleza? Então fica a dica para vocês aí, espero ter ajudado vocês aí. Um abraço, valeu!